E aí pessoal, olha essa grande tempestade com muita chuva intensa agora no Rio Grande do Sul, aqui no Brasil. Essas fortes chuvas com rajadas de vento com força de furacão ocorreram há algumas horas em diversas áreas deste estado. Os danos materiais são bem consideráveis devido a essa tempestade muito forte aí no Rio Grande do Sul nas últimas horas de hoje. Valeu pessoal, muito obrigado, se inscreve no canal, não esquece de dar aquele joinha para fortalecer. Tchau e até o próximo vídeo. Valeu! É o que somos todos nós.